Hello, buenas tardes. Vamos lá continuar aqui com o streaming. Eu vou fazer uma viagem rápida. Não vou estar a passar isto tudo. Do inventário. Hello, sai. Ah, cedo até não, porque até estava a pensar em fazer live um bocadinho mais cedo, mas não. Hello, JC. Isto não me deu tempo de pôr o osso que deu. Sim, eu vi, obrigado pelo osso, JC, Cyanide e o Bruno Gameplay Pro Bot também deu. Também tem. Bom, o que ia fazer eu não fiz, né? Opcional. Olha, esta é perto. Vou fazer uma opcional. Não, não escrevi bem. Pô, não, meti um. Hã? Pois não, lol. Oh, foi também só mesmo para experimentar. Depois, tipo, quando eu dei, não estava aí ninguém, por isso. Acho eu que não estava, né? Mas nunca se sabe. Não tenho saúde nenhuma, pá. Está ali uma ervinha. Ai, não gosto nada dos vigias. Se tivesse para ver a grande coisa. Não existe, né? Ah. Estes vigias, caraças. Toma! Já foste. Salta lá! Não salta. Ah, peraí que eu não estou a ver o chat. O que é que é?
Mas é para baixo, é para cima. Está a aumentar. Sim, agora vão-se chatear por causa dos pontos, não? Até mas... O que é que ele está a mandar esta volta tão grande? Se não dá para fazer corta-mato por aqui? Fogo. Já estou fora do mecanismo, mas... Onde é que eu estou? Pois, já estou fora do mecanismo. Tipo, algum desafio ou coisa assim, né? Mas não, vou pôr coisas deles. Carapaça. Está a descansar que eu não morro por falta de água. Estes são meus amigos. Aqui vou. Aqui vou. Ah, aqui está um vigia bom. Que engraçado. Ou seja, a live tá a falhar. Conversa com os... Mano, sério? Olha, isso. Então, ainda agora apareceu aqui. Não é como o site estava ontem a dizer que estava a falhar. Pronto. Ok, obrigado pelo feedback.
Bom, está tudo ok. E agora já disse que tens falhas. Oi. Mas a minha PlayStation hoje também está um bocadinho lenta, não sei porquê. Conversa com os manos. É o que eu estou a fazer. Ah, claro. Outra vez essa conversa já se percebeu, ok? Mas também agora não se pode sair de casa para limpar. Portanto, como é que eu vou ali para cima? Ah! Pois, agora a live vi que foi, teve um pico para baixo. Um drop. Não sei. Procura sinais com o teu foco. Que tipo de sinais? Aí, coisas para apanhar. Sinal estranho.
para isto. Está aqui. Ainda dá para subir? Está mesmo de frente para ele. Não deu para se. Ah, bom. Pei por aqui, duvido. Dá para ir por aqui. Como é que está a decorrer o trabalhinho? Sai. Descobri um acampamento? Onde? Está doido? Deixa-me ver isso. Calma. Isto foi obra nossa. Nós fizemos tudo. E queres meter a unha? O que é que esta coisa vale para ti? Não sei se é boa ideia. Isto foi ideia tua. Começaste, também podes acabar. Ok.
Isto pode até ser cerrada. Mas mesmo a cerrada tem um preço. Falta perguntar, que valor isto tem? Sem dúvida que vale mais para mim do que tu. Ainda queres negociar? Esquece. O Leste só me deu com o dedo de pé negro. Ai, que confusão eles fizeram. O processador de design avançar gravemente. Tenho de voltar ao acabamento antes que as máquinas desbatem. Não tinha para aqui um... Não, já começaram a atacar. Máquinas estão furiosas. Mantenham-se distantes. Caçadores, defendam o acampamento. Opa, não desistiu-se. Como é que está a correr o teu dia, Sai? E pronto, ainda há bocado, mas tu deves estar a trabalhar, então não... Ouviste? Também é tão... É com isso que eu tenho que falar. Está feito. Regressa aonde? Fogo.
Isto é tudo longe? Ora, é quase no mesmo sítio. Então, mas não tens nada para fazer, sai no trabalho. E tu, Jaycee, estás tão caladinho, o que é que andas a fazer? Trabalhar não é de certeza. Estás a configurar o OBS, né? Então, mas isto está-me a mandar para trás. Porque eu sei que não estás a trabalhar, tu, ó. Estás a fazer isso porque é verdade. Uma mosca. As máquinas domadas. É difícil explicar, mas havia um sinal que as acalmava. Os teus homens ficaram gananciosos e desapareceram. Jogaram o primo de treta. Devia ter sido traficante de armas. Lá que está. Toma, aqui está. É a metade que eu devia àqueles brutamontes. Ok, configurei isso bem que é para teres uma live boa. E tu disseste suficiente para comprar um gajo. Que jogo é que estás a instalar? Vai até ao. Oh, esta missão já está. Ah, isto é a principal. Ok. Acho eu. Missão. Até ao local indicado. Tens medo da concorrência? Sai. Que ele ficou agora intimidado. Fico meio perdido com este.
mapa, mas pronto, ok, por aqui. Vou ficar aqui uma data de tempo à espera do elevador. Não é concorrência, mas gosto de poder ver a dos outros. Ah, ok, pronto. Muito bem. Eu digo, se eu tivesse fibra e internet boa e não sei quê, não me até punha. Até punha lurk as outras lives, né? Mas com a minha net já sabem como é. É complicado. Mas eu até gosto de viver no campo, tem as suas vantagens e desvantagens, para uma cidade, né? Mas olha, agora com o Covid, posso ir para a rua, passear aqui à volta, na cidade nem tanto. Está logo polícias a chatear, isso é se houver polícias na rua. Deixa ela gravar. Cuidado com os marcadores roxos. Eles enganam-se com uma forma de deixa opcionais. Deixa eu ver aqui. Missões. Tenho uma 700 e tal. O resto está tudo concluído. Ok. Uma nível 30. Pescaçudos, pescaçudos. Eu não sou concorrência. Concorrência posso ser, provavelmente not com. Oh, já em cima. A tua fibra é aldrabada. E sabes porque é que eu digo isso? Não é por seres tu. É mesmo por causa da operadora. E não venha já com o show-off de mostrar a velocidade, ok? Já chega. Já chegou ontem em Batatune. Fazer teste de velocidade durante uma live. Ou então. Não falei mal de ti. Se eu estivesse a falar mal de ti, até dizia. Até compreendia, mas não estou a falar mal de ti. Portanto, não tens nada de ir embora. Isto não é. Isto é o quê? Agora já posso pôr aqui mais uma coisinha. Ora, este ataque de baixo. Ok, já percebi. Tumba e cai. Ok. Ataque forte. Isto é muito corpo a corpo. Concentração, tiro duplo. Ah,
Ah, isso converte em combate. Desarmar as armadilhas. Olha, nada mal. Fabricador de munições, fabricação. Mais munições com a mesma quantidade de recursos. Floresta. Opa, agora não tenho o meu cavalo. Isto ainda não tinha estado aqui. Mas com o quê? Sai. Ah. Opa, opa. Não, faças mal. Queria te converter. Fónix. Ela me deixa de seguir. Bom, vou parar a live, ó Sai. Por amor de Deus. Fibra das cavernas. Eu logo diga-te as fibras das cavernas. Fibra das cavernas. Eu logo diga-te a fibra das cavernas. Está para subir. Eu vi um peru e onde é que foi? Lulu. Também, espera aí. Isso é mais fácil de ver. Toma.
Comeste peru no forno hoje, foi, André? Ai. Boas tardes, André. Como é que estás? É, glu glu glu. Mas não almoçaste ou JC? Espera aí, aquilo era o quê? Oh! Esquece, não estou a levar para isso. Para a próxima, mete mais comida no prato. Se foi pouco. Ah, ok. Não passes a comida pela língua. Que é isso aí? Ah, vem embaixo. Como às vezes. É um prato que é um frango dentro de um pato dentro de um peru. Ok. Tenho que ver isso depois. Quando é as máquinas, é esta gente estúpida que está para aqui a atacar, não sei porquê. Estes bandidos. Mais um peru. Mais um peruzinho. Olha, era mesmo o Ariete aqui. Que eu queria. Onde é que eles estarão?
É, porque é que eu tenho de ir para trás? Ai, sério? Andei demais? Eles andem aqui. Ah, solta. Ah, ok, na boa, André. Eu entendo. Também o site está no trabalho, por isso. Já estou habituado. Bom trabalho, André. Opa! Ainda queria um galope, queria um ariete. Ah, é para ir lá para cima. Estou no trabalho, mas em casa, por isso, se ao menos esteja em call. O André também está em casa, acho eu. Como é que eu vou subir aquilo agora? Olá Sofia, como é que estás? Oh, fogo! Sabes o quê? Já tinha posto a categoria antes de pôr a. Pôr a live a dar. Só que a PlayStation decide tirar. Não sei porquê, quando eu ponho logo a categoria. A PlayStation tira. Eu já vou pôr. Espera aí. Já está. Eu agora só não sei como é que eu vou lá para cima. Já chamar o meu bicho. Não, isto aqui não tem zona para escalar. Ou então tem algum sítio e eu não descobri. Ai, que estou mesmo a passar ao pé deles.
Deve ter algum caminho para ir, só que não sei onde é. Essa por aqui. Deixa eu ver. Não. Obrigado pelo osso, Sofia. Aliás, ontem dei osso e não apareceu mais. O bot não está a funcionar com os hosts, não sei porquê. Ainda hoje por acaso perguntei ao Tigas se ele conseguia resolver, mas não sei se poderá ser por eu estar a transmitir pela PlayStation diretamente, mas não faz sentido. Então, não sabes isto? Oh, que eu estou lixado com este cavalo. Anda lá. Eu por acaso tinha também esse bot, hoje por acaso o desativei, porque ele também não estava a dar essa informação. Nenhum deles dá, nem o Streamlabs, nem o Stream Elements, nem esse. Nenhum dá, não sei porquê. Ah, um javali. Espera aí que eu vou caçar. Onde é que está o javali? Ah, para lá, cavalo. Fopa. O cavalo estava a andar muito rápido. Bem, já subi demasiado e não é para ali. Então. Olha lá, este já aparece mais por um cavalo. Desculpa lá. Onde não começa com coisas também, ó, sai. E depois dizer que eu é que estou contra ti. É. Deixa eu ir por este caminho. Eu devo ter falhado aqui alguma coisa. Este é que é aquele que eu tinha ontem. Aqui. Ah, deve ser por aqui, deixa lá ver. É mesmo isso. Não, oi, oi, oi. Espera aí. Será que isto é para subir por aqui? Ah, sala do cavalo. Obrigado. Ok. Afinal, a Sofia tinha razão. Será que isso não dá por aqui? Olha lá. Não é que tu fizeste uma pergunta, ó, sai.
Fizeste lá um ponto de interrogação. Ah, descansa aí um bocadinho. Ah, bora. Mais um bocadinho. Ok. Descobriste o acampamento. Aonde? No meio destas. Disto tudo? Ainda vou cair daqui para baixo, que é uma coisa louca. Ai. Então. Onde é que está o acampamento? Está aqui dentro. Pois é, Sofia, pois é. Tinhas razão. Consigo chamar o bicho? Como é que ele subiu isto? Opa, não me venham com coisas. Sim, e como é que o cavalo subiu isto? Ele veio daqui. Não me digas que isto está aqui um caminho. Não, não há nada. Vê de rapel. Querem lá ver? Subiu uma corda. Opa. É, pois pelos vistos sim. Em 2100, ou sei lá o ano que está, deve continuar a haver Red Bull. Ai, sabe? Tenho aqui vida, que é muito importante. Não batas. Sair da missão. Não tenho mais nenhuma missão aqui, pô. Ah, tem. Ou não tem? Não, não tem. Oi? Só ligar para... Ok, Sofia, liga lá. Vê se está tudo bem. Dar na cabeça para ficar em casa. Quê? Mais calada? Oh pá, tu imagina carrega no triângulo para tu te montares. Encontrar
uma espécie de morte. Se destruís isso, a rede dos focos vai cair. Então fazias parte do que eu não fazia parte de nada. Trabalho só para mim, sempre. Mas neste caso em particular, ajudei o Eclipse. Antes como eles poderiam ser perigosos. Cometi um erro e estou a fazer o possível para corrigi-lo. Que tipo de assistência que lhes dá, mas... Dirijo-te à fé, tens um objetivo mais importante do que fazer perguntas. Ah, esta fêmea. Calma, mulher, calma. É, ok. Ui. São concentrados. Na reserva para uma possível guerra. Terás de passar por eles. Esta é a forma fácil de entrar. São as três áreas. Não disse que seria fácil. Oh! Como é que eu faço isto? Já são boés? Tem este corrompe-se. Não, não é isto que eu quero. Onix.
Eu como é que eu subo isto? Não tenho escadotes. Onde é que está aquele grandalhão? Está com muito delay a live ou não? Opa! Explosões à distância. Ignora as explosões. Não te dizem respeito. Já foi. Tu vais a seguir. Ninguém está mal. Tá bom. Agora esconderam-se todos. Ai. Existe fraqueza, eletricidade, ok. Mas ele está atrás do...
Caraças. Que ainda tenho vida a sério. Já fui. Ai. Tive sorte. Ah, que eu vou morrer, né? Não acredito. Não tenho vida, não tenho nada. Isto está a limitar. Ah, está a recuperar a vida. Ainda bem. Podia recuperar mais. Não consigo. Deixa lá ver. Inventar, fabricar. Vai dar jeito até agora. Estás muito perto. Dirijo-te pelo corpo. Então é para ir por aqui? Não. Também não é vida. O pescoço está depois daquilo. Irás vê-lo quando chegares ao topo. Agora tens de ser rápido. Tens de entrar e retirá-lo antes de ser detectada. Vá lá para lá. Vamos a isso. Olha lá. Só pode estar aí.
Só tens exatamente uma oportunidade, Eloy. Poupa-me, sarcasmo e concentra-te. Consegues ver o problema de voz da ruína? Lembra-te desse local. Há um ponto de rapel na parede. É a tua rota de fuga. E estes soldados do Eclipse? Foz deles, combata-os, tu é que sabes. Graças às explosões, poderás fazer barulho. Encontra o pescoçudo e destrói o módulo. Onde é que está o pescoçudo? Foste embora? Ah, ok. Agora vais de costas, é muito esperto. Não vais nada a investigar as vespas. Está quieto. Ele está virado para cá. Ui. Vens cá investigar e mato-te. Está muito bem aqui sossegado. Ai, preciso de vida. Oh, isto é uma poção. É uma operação redonda. Se fores rápido, não precisas de te preocupar. Outro segredo. Mais uma poção. Isto também tem? Não. Alguma vez? Se todos tivessem, é que era uma maravilha. Onde é que está a tal? Ah, é isto aqui, a fuga. Ora, aqui mais poções.
distração. Existem vários pontos de dados. É lá. Não é grande coisa. O que esperava por ser fanático? A única extravagância dele é a brutalidade. Então sabes quem é aqui? Sei que quero impedi-lo. Oi, não caias? Já tá, né? Ó, tá ali mais um. Tá ali mais um. E então, muita gente na rua. JC a passear os canitos. Aqui não era mais os miúdos já mortos. Ah, está numa zona escura. Ui, a sério? Então quer dizer que isto tudo é mapa e não dá para ver. Ah, será que ao destruir o módulo? Ui, isto não é bom. Agarra-te, que é melhor. Vá lá, então. Não sobe. Não vou sobreviver a isto. Não, nada.
Então. Olha, ficou aqui preso. Ah. Que bug do jogo, pá. Phoenix. Ah, não lutes, foge? Ok. E é para ir para onde? Para subir? Aquilo foi bug, sim. A pedra reparei que não saiu. E agora? Foi complicado, mas sobreviveste. Sabias que o leite estava lá e mandaste na mesma? Não me é o que arriscaste a vida. Mas era a única forma. Agora, com a rede de fogos desavisada, iremos obter o que procuramos. Com os segredos de Zilton. Estou farta de confiar segredos. Ótimo. Estás a ficar inteligente. A confiança é para fracos. É fina e fraca como a areia. Uma péssima base para um acordo. Mas o interesse mútuo. Isso sim. É uma base sólida na qual poderemos criar uma nova ciência e entendimento. Ambos queremos respostas, Aloy. Graças a ti, estamos prestes a encontrá-las. Na Porto Sol, falaremos de novo. Sou miserável. Deixa lá ver aqui uma coisa. Não, ficou a mesma. Muito estranho. E agora é para ir para onde? Tchi! Sério? Pôr do sol. Vou viajar para aqui. Ativo o cabeçudo aqui este, que é para tirar a névoa daqui. No voer. Viajar. Oi, é aqui.
Áudio, só a escuridão. Ora, deixa eu ativar aqui o capsudo. Isto deve ser aqui. Parece aqui. E ativo isso aqui. Ok. Deixa eu ver aqui uma zona de passagem, mas pronto, vai mesmo dar. Que é vigias, fogo, né? Só lá ver. Canal, pronto. Será que eles não vêm? Se eu não fizer agora, eles não vêm. Onde é que aquilo é? É mais para a frente, né? Não. Hã? Opa! Este mapa às vezes é complicado de se perceber. Por aqui. Um coelho. Um coelhinho, carne primeira. Pois, um coelhinho é bom de vez em quando. O que é isto? Ai. O que é isto? Coisa estranha, mas pronto. Não, não me viste, por amor de Deus. Não te vires, não te vires, não te vires. Converte lá isso. Converte lá. Está para montar, não dá, então era merda. Converti para nada, quer dizer, já está a tocar. É por aqui, duvido, mas acho que dá para escalar aqui. Pelo menos devia dar. Opa! Rapidez. Felizes por encontrar restos como sempre. Ah, pai, por aqui? Por quê? Não é para escalar? Não.
Estas escuras aqui muito estranhas. Onde é que está o... o acampamento? Ia pensar que estava aqui. Ué, mano. Fogo. Há ali um outro acampamento. Eu vou já fazer este. E estava aqui uma cidade antiga ou coisa assim. Está é subterrada pelo... Ah. Chegas à erva? Chegas. Agacha-te. Já percebi. Agacha-te. Deserto oxidado. Para que eu vou atacar? Não vou atacar. Assim, o que ele pode ver. Ele faz tipo cão. Pois, eu tenho que subir além que é pelo. Por que isto não sobe aqui logo? Fazem-me dar uma volta enorme. Não, isto é onde estava. Então onde é que sobes? Oh. Até tenho medo de ir por ali. O gajo ali vai-me... Ah! Vai-me lixar. A não ser que converta um destes. O que é que se passa aqui? Não devia ter vindo para aqui. E aqueles gajos fugiram, né? Pois, é sempre assim.
Fónix, pá! Opa! Tudo aqui anda. Vou morrer. Ah, eles acalmarem-se. Agora não tenho vida, né? Pois. Pois. Fabricar. Poções.
Mas como é que ele diz? Não. Posso ser aqui também. Agora até ele vir até aqui leva-me uma eternidade. Será que não? Leva mais. Isto era uma cidade, só pode. Fraqueza, eletricidade. O que é aquilo? Capuzão? É. Ali está outro acampamento. Ele não está a ver-me, ou não? Não era a mim, o que ele estava a fazer? E aquilo é tipo as fraquezas. Tem de ser mais alto. Será que aqui está? Onde é que ele vigia? Está é que tinha dado. Não mexeram. Sabia que isto não ia dar. Aquele verde ali, aquilo opa, ai. Sai daqui. Estão a comunicar um com o outro para fugir. Sai daqui! Show! Vai-te embora daqui agora. Que eu tinha subido por aqui.
Mas está aqui mais coisa. Tá bom. Chega. Isto é o pôr do sol. Faltam-me quantos cabeçudos? Ora, um. Aqui não sei porque é que não está. Ah, deve ser por causa deste. Dois. E três. Faltam-me três. Este aqui não consegui lá chegar. Ah, ok. Não consegui lá chegar porque há que é. É a expansão. Ok. Mas eu, como tenho a expansão, acho eu. Deve continuar a história. E agora? Ai! Então, só ver aqui uma coisa. Não é que pediram-me fazer uma coisa e eu. Configurações. Iniciar, ok. Ah, estava lá perto então. Não me viste. Tu não me viste. A mina está lá. Não está nada lento. Ainda estou no mesmo sítio, duh! Mas agora isto está pior. Isto não estava assim. Qual acampamento? Ah. Tem que sair daqui. Tem de ativar. Estes, pelos vistos, vivem aqui no meio da areia. No meio do deserto. Vou ativar esta missão. Está
ninguém no Porto Sol que possa ajudar? Somos refugiados. Ninguém quer saber. E só existe um curador no território. E ele é... difícil. A alma dele está na sombra. A alma está na sombra? Calif. É o seu nome. É muito esperto. Não quer saber das pessoas. Talvez o deserto tenha deixado a sombra. Talvez tenha sido sempre assim. De qualquer forma, não me vai embora. Bem, vou ver se é assim. Onde é que eu posso encontrar o meu? Pelo que sei, ele tem agorado soldados no arco de coração. Outra batalha na fronteira. Epá, já tenho tantos recados para fazer. Tenho que fazer isto depois. Missões secundárias. Este acampamento de bandidos também tenho que destruir. E é assim. Este já está aqui. Caldeira, pois, mas isto não dava para a porta principal em... Ah, havia outra. Ok, já tinha pedido. Colecionáveis. O que é isto? Ah, é a flor de metal. Ok. Acho que cada vez tenho mais coisinhas destas. Aparecem mais novas. Sim. Por que isto não? Impossível. Fogo, isto é um boas cenas. Torre de canhão automático. Olha, já consigo. Tá bom. Continuar pela missão principal. Cidadela. Pátio da Deixa lá ver aqui uma coisa. Com caixa de tesouros, não. Objetos especiais, pois. Ah, tá, mas eu tenho um mapa. Ok, e como é que eu vejo isso? Mapa. Filtro. Ah, não, será que aqui tem um mapa? Os mapas, pelos vistos. Modificações. Isto é o que? Ah, é das cordas, não é? Ah, não, das armadilhas.
Mas onde é que se mete aquele mapa? Modificações, roupas. Não estou a perceber aquilo. Novas, inativas, não encontrar populações. Muito estranho isto. Quantas horas de jogo já tenho? 20? 20 horas? Sério? É que tipo? Eu não tenho isto. O que é que me carne de segunda, a sério? Afinal não tinha. E agora, será que já consigo pôr aqui nos filtros? Não, inventário, objetos especiais. Já aparece aqui coisinhas novas, olha aí. Ai de cada. Qual é a vantagem? Ok. Agora já entendi. Pensava que já tinha comprado aquilo. Ainda tinha aqui um. Tinha, tá aqui. Está. Zonas de acampamento em todo lado. Fogo. Uma cor aqui, um bocado de coisa. O
pela glória do sol revelado. Olhai, radiante Itam, o único verdadeiro rei sol, a luz na sombra, cuja vontade é luz, cuja luz é lei. Eu ordeno, Lúcido Barrabas, a falar em Itam. Uma vontade de radiante Itam, que o sol brilhe lá em cima, sem piedade, sobre o traidor útil. O caçador que trouxer a cabeça dele até nós, terá uma recompensa de 500 lascas. São mais permanentes que eles, não acho? Adoro que tu e eu temos de falar, pequena caçadora. Atendo a tenda de lá embaixo de um almirado. Eu espero que seja ocupada. Ocupada. Sabemos que não és uma assassina assim. O último que vai nos sair. Vem ter comigo. Ainda há tempo para conseguir mostrar o jogo. Então, entrando que falaste atrás de ti. Só podes estar a usar os olhos. E não tens de te preocupar com os que vão ver. Eles serão demasiado pais para prestar atenção. Primeira vez na vida dela, mas o gabião. Eles querem que sejamos de bons dons. Desejarás bem a partir daí. Quê? Para baixo. Onde é que é por aqui? Ui! What? Vai lá da frente! Tu tens um problema comigo, fala com o Adam Alden. Se conseguir suportar o Alden Alden. Porra! Ah! Ok! Ai, ai, ai. Oh! Não! Não. É para descer. Ah, está pronto. No outro lado da torre, procura uma abertura. Qual o outro lado? Está aqui a abertura. Não é esta? Não? Por que aquele tamanho de capa? Já fiz merda, não é? Pois era para descer aqui. Espera aí. Ah, pera. Examinar. Então. Obviamente. Agora é importante que escutes baixo. Está quieto. Está calado. Mas esta simples abertura é um ponto que não retorna. Antes de descer para as profundezas. Deve estar bem empenhada, equipada e concentrada, sem distrações. Se tens tarefas a fazer, fala-as primeiro, não digas nada. Eu não tolero queixas. Entendido? Palavrão é que é disso. Até merda dizem lá nas telenovelas da TV e tudo mais. Vais reconhecer, certo? Perfil genético confirmado. Entrada autorizada. Avaria. Cala. Tenho que ver uma forma. Ei! Elizabeth, salve aqui! A solicitar acesso!
Acesso solicitado. Funções de comando para ir disponíveis. Pretende continuar. Sim. Faz da porta. A analisar. Acesso primário inoperacional devido a falha mecânica. Ventilação de emergência encontra-se disponível. Pretende continuar. Sim. Não, não paga. Que é isto? Oh God. Acho que não pode ter tudo. Por isso vais chamar a atenção. Assim nós vamos ter companhia com o em breve. Nós? Da última vez que vi, só eu é que estava a arriscar a vida aqui. Mal vai dizer merda. Se alguém dissesse porra, já era a geneira. LOL. Pois é, aquilo... Investiga um pouco do quê? Ai. Escutida de segurança. Já não está aqui nada. Vida. Bem-vindos ao Projeto 02. Sou o General Harris, chefe de Estado-Maior das Forças Armadas dos Estados Unidos da América. Estou certo que ouviram os rumores que 02 é um programa ultra-secreto para separadas. Um milagre tecnológico que nos vai salvar da Marga Farrell. Se a Operação Vitória Duradoura conseguir conter os rumores, tempo suficiente. Tenho a certeza de que ouviram os rumores na arquear. Fui eu mesmo quem os espalhou. E são todos mentiras. A Zero Dawn não é um programa de super-armas. E não nos vai salvar. Nada nos vai salvar. E o motivo é este. Quando nos demos conta da falha, já era demasiado tarde. Nada poderia parar a Praga Farrow. Nada pode. Os robôs vão continuar a replicar-se e a devorar a biosfera. A vida na Terra acabará destruída. O planeta é reduzido a uma esfera estéril. A extinção global é inevitável. Por mais robôs que destruamos, eles continuam a multiplicar-se exponencialmente. Se tivéssemos os códigos de desativação, podíamos desativá-los todos. O instante inteiro. Como os protocolos criptográficos usam oscilações herdadas polifásicas, quebrar um conjunto de códigos demoraria meio século. No máximo, temos 16 meses. Não é propriamente uma opção de sobrevivência. A destruição de uma biosfera não é o tipo de hipocalipse que permite esperar de um abrigo ou numa estação espacial. Deixará de haver uma Terra a reclamar. Só um oxigênio tóxico e sem vida com vários milhões de robôs de Farrow a hibernar. À espera de algo para comer. É a verdade ali
ganhar tempo para vós e para o trabalho que irão fazer aqui. O dia zero, o dia em que a vida na Terra deixará de existir, está próximo. Não pode ser travado. A esperança da Zero Dawn é que algo novo possa surgir depois. Mas vou deixar que Elizabeth Zobeck faça brilhar esse fino raio de luz nas trevas. Harris, terminado. O que é certo é que já passou mais do que... Pois. Ele disse que não pôde ser parado. Mas foi. De alguma forma, Elizabeth conseguiu salvar-nos. Tenho de continuar a buscar. Descobrir como conseguiu. Não posso interagir com a porta. Ah! Que nada te impeça de descobrires a verdade. Parem! Parem! Se se mexer, mate, mate! Que lugar é esse? Mudou, mudou, mudou. Onde é que ela está? Ah! Caluda. Ah, está fechado aqui. Espera aí. What the fuck? Está mesmo. Algum alarme está para aqui. Eita, meu tá. Tá.
sistema agora. Quer dizer que ela... Então digamos que ela vem de uma máquina.
intrusa! Apanhe-na! Faça o que fizeres, morreu! Shuffle. Que quer deixar para trás? Ah, já não tem galhos. Galhos. Deixa eu só ver. Ixi. Olha. Intrusa! Ok, caminho errado. Se por aqui. Outra coisa destas. Olha, estou farta da incompetência do Brett, ok? Como é que ele conseguiu instalar uma emissora gás de trás para a frente? Está tudo ao contrário. Não me pagam para corrigir a merda do preto. Se querem isto arranjado, vai ele buscar um emissor ao armazém. Marca, explico. Obrigado pelo follow, Luna. Como é que estás? Ora. Não. Espera aí. Ora, cima. Isto são quantos? Ah, mas espera. Lado, cima, lado, baixo. Sim, cima. Feito. Devia verificar a porta ao lado. Qual a porta ao lado? Aquela. Porque esta continua fechada, não é? Só mesmo aquela.
Ei, Beri Beri, como é que estás? Bem. Primi mantém para habilidade. Mas eu não tenho isso. Obrigado pelo osso. O osso não está a funcionar, não sei porquê. Já a Sofia também hoje reclamou comigo. Tenho que ver isso melhor depois de terminar a live ou coisa assim, porque. Faz falta, visto que eu não tenho alertas de outros géneros. Como é que eu vou pôr o emissor? Espera, já ando aqui a fazer coisas. Não, vou pôr aqui. Como é que aqui apareceu? Ah, não. Ódia. Como é que estás, Beri Beri? Ora, cima, esquerda, baixo, direita. Esquerda, baixo, direita. Vou até cima, né? Não. Cima, esquerda, baixo e cima. Ah, tá. Cima, tá, baixo. Sim, e cima. Espera, eu não acredito nisto. Ai, que isto está ao contrário. Portanto, baixo. Este está certo. Aqui lá em cima. E cima, que é para baixo. Viste? Tinha aquilo ao contrário, parvos. Só querem enganar-nos. Maus da fita, só nos querem enganar. Abrir porta. Ui. Ui, esconde. Porque é que eu não fui buscar aquilo? Oh. Então. Mas vais começar a live, JC.
Eles já não. Aí, oh, Berry Berry, só que estão caladinhos. Mas isto não tinha acabado. Então, onde é que ele está? Só foi. Logo. Tiveste ontem a ver o Bruno Nogueira no Instagram? Dari Berry. Houve merda, não é? Mais eclipses? Fogo, esta gente não me desaparece. Mas porque é que isto está? Thank you.
Eu futebol não vejo mesmo nada. A não ser que seja a seleção. Ele vem para aqui? Oh, vem. Anda, anda, anda. Está morto. Com este, punhado de fogo. Então, já não há mais? Sério? Ah não, está lá um lá em cima. Lá em cima onde? Pera. Não é lá em cima não. Vou ver. Anda. Anda lá. Não me vais obrigar a subir. Não deve ser assim uma caverna de maravilhas. Aqui está um pouco para o frio, não? Uma estepa. Alterado.
A escotilha não havia algo associado com um registro alto do vampiro. Tenho de investigar o gabinete de Elizabeth. Deixa eu ver aqui a progressão do jogo. Só 32%. Só. Não, nem vou metade do jogo. Sério. My God. Com isto, posso restaurar o registro da escrutina interior da meia absoluta. Abri-la e entrar. É recolher os segredos ocultos. Talvez. Talvez queimos logo hoje. Quem? És
Foi uma máquina. Linda viva. Ótimo. Preparei uma morte mais adequada para ti, criança. Mas está naquilo do, daquela cidade que a gente descobriu agora. Que te mandaste logo? Vir a morrer com um sacrifício ao sol. Tudo como estava destinado a ser, predeterminado e pré-ordenado. Quer dizer que és um idiota? Um idiota perigoso, mas um idiota. Conversa toda sobre o destino. Certeza que o Aids fala a mesma língua, certo? Estás a ser usado como um fantoche. O Aids é uma máquina antiga. Não a sombra oculta do mundo Gorja. Não se importa com Meridiana. Quer apenas matar tudo e todos. E tu não passas de seu escravo cliente. Não sou a sombra oculta. Sou só os sombras. Todas as partes da natureza juntas numa calça.
Não percebes o quão ridículo isso parece? Passaste de criado de um louco, um rei salva a medicina, para uma máquina homicida igualmente louca. Estás a descer de nível, não a sonho. Recordarei estas palavras ao partir do teu cadáver, Ardir. A Oco sobre Ardir. Não percebes a situação. Tal como tu foste conquistada, também o foram os dois. E com a certeza da crença, vem uma força imparável. Já coloca a tua fé à prova. Vê se as coisas correm como tu esperas. O círculo está encerrado. Cada elemento no seu devido lugar. Exatamente onde pertence. A besta errante, aprisionada, irá cumprir o seu destino. Um animal sacrifício. Ah, por falar em sacrifício, esqueci-me de te dizer. Quando destruíste o rei da Eclipse, enviei mensageiros para a besta. Para reunir as nossas forças e preparar a invasão das terras sacras. Ordenei a morte de todos os de Nora. Esperava encontrar-te lá, mas... Enfim, aparentemente terá sido desnecessário. Porquê massacrar dezenas de inocentes por nada? É um esforço inútil. Tens razão. Nem sequer estarei lá para negociar. De qualquer forma, não poderia cancelar a ordem nem que quisesse. Como fizeste o favor de destruir a nossa rede, a comunicação à distância é impossível. Não te condenaste apenas a ti, mas a toda uma tribo. Não entendes o juízo cáustico do Sol nestes acontecimentos? O teu foco é um dispositivo poderoso, não é? Mas também tão frágil. Agora mesmo, desta vez, nem sequer hesitei. A faca já foi enterrada sem vacilar. Que estrutura estranha. Fiéis casa, rejubilem! Os nossos anos de sombra acabaram. Uma nova aurora vibra no horizonte. Um novo dia prestes a nascer. E quando acontecer, o falso rei Sol será morto, e a sagrada Midiânia será novamente nossa. Sendo assim, tornei-me num instrumento de profecia. Todas as metades da natureza juntas por uma causa. Sombras ao sol, luz à escuridão, noite ao dia. Olhai! Ai, pô. Fiquem sentados! Não conseguem ver a própria bênção do sol para os vossos olhos? Como seria possível, sombra como esta, vaguearem a plena luz do dia? Se não tivessem o consentimento do sol e se juntassem à nossa causa? Há muitos anos, para consagrar esta grande arena, o radiante irá ordenar muitos dos crentes fossem esmagados sobre os cabos de um filósofo. Poderoso, ai, ai, ai. Vai lá, até logo, sai, bom descanso.
Oh. Também agora acho que estou aqui numa situação complicada. Faço isto. Já foi. Eu não estou a perceber o que é para fazer aqui. Fogo. Está vestida? Espetáculo. Graças.
Onyx. Pois é, agora não tenho foco. E agora? Domina o Colosso? Ah! Pimba!
inútil. Ai, não. Pimba. Olha como está a informação. Obrigado. Silence? Sim, ele próprio. Como é que ele... Está sendo assim que ele também com... Sendo assim ele também tem a capacidade de converter. Traidor! Ai, deu nada, tu é que... Não percebe nada disto. Sim, já gosto. Desde que descobriste a terra. Tive de destruir um corruptor perigoso e ouvir as peças necessárias, claro. Mas o teu exemplo não nos preocupa. Mais uma vantagem é monitorizar as atividades através do teu foco. Para dizer a verdade, a lógica fundamental da técnica não é diferente dos ritos complicados pelos xamãs Bandbag. Mas evidentemente, muito bem. Ótimo. Não tens de quê, acho eu. O Elas reconheceu-te na Arena do Sol. Disseste-me que tinhas assistido o eclipse. Não que conhecias o homem com o dom meu, que quase me matou. Agora já sabes. Aquele homem é uma grande ameaça. Portanto, vamos fazer o possível para que ele e o Hades não os vençam. Certo. Vou andando. Para piorar as coisas, o Elis ordenou que o Eclipse fizesse uma traca às terras cegas dos mares. A tribo já está enriquecida. Não vão ter hipótese. Acho que devias vir comigo. Nem pensar. Tenho preparativos a fazer no outro local. Que tipo de... Por que aqui ainda aqui? Não me precisas dizer. Quando chegar o momento, entrarei para te contar. Comunico mais tarde. Mas entretanto, se precisares de voltar à terra dos cargos dos sombras, trouxe armadura para ocultar a identidade. Tu pensas mesmo em tudo, não é? Alguém tem que pensar. Embora. Quando estávamos a recuperar o registro de Balfour ao Banca de Zero Balfour, fui cruel seu assassino. Pelo teu bem. Espero que tenhas alguém aos pés na montanha. Não há, mas alguém.
Ok. Deixa eu ver aqui uma coisa. Missões. Quatro. Espera aí, isto aqui não. Não. Opa, é mais fácil fazer isto. Ó, ó, ó. Para ver o que é que eu tenho a andar. Fogo. Espera aí. Ok. Só percebi. Viajar. Porque não dá para viajar? Será que é porque está a... Porquê que não dá para viajar? Oi! A sério? Vou ter que fazer isto tudo. Thank you.
Onde é que eu estou no mapa? Este capsule já está, não é? Tá. Opa, mas isto será que não dá para fazer? Para viajar? Aqui. Aqui dá. Aqui também. Ah, aqui é que não dá. R2. Fogo. O que eu tinha de andar? Começa.
Outra? Fônix? Bem, maltinha, eu vou ficar por aqui, vou fazer raid e acho que isto fica para amanhã ou para depois, é o melhor, só gravar, vamos fazer aqui uma raidzinha, espera aí. Esta pode ser Johnny Reid. Fazer raidzinha ao meu mod. Acho que ele ainda tem live. Raidzinha, Sigon, que ele também está a começar e pronto. Obrigado por terem passado por aqui e até amanhã ou até depois. Não sei se amanhã faça, mas depois certamente faço, tá bom? Obrigado, fiquem bem e obrigado por terem passado por aí, pelos ossos e tudo mais.